Manda ver. E aí, gostou? Se você gostou, deixa o seu joinha pra gente. Se inscreve aqui no canal. Se você não for inscrito ainda, é só clicar no botãozinho inscrever-se e ativar as notificações no sininho. É fácil, rápido e grátis.
E você também pode se inscrever na nossa lista no Telegram, nosso canal no Telegram. O link está aqui embaixo na descrição. E se juntar à nossa lista de e-mails no nosso site, tem como você se inscrever também no nosso e-mail. E estou aqui usando minha bela camiseta exclusiva do Choro das Três. E esse e muitos outros produtos você encontra na nossa loja virtual, assim como o CD Escorregando de 2012, que foi onde a gente gravou essa música de Dante Santoro, Harmonia Selvagem. Então, tá tudo lá na nossa lojinha. Se você quiser mostrar seu apoio ao nosso trabalho, dá um pulo lá na nossa loja. Até quinta!